Tá gravando, tá gravando. Vai, Arthur, tá gravando. Aí vai passar com uma mais, vai pro lado do lado. Você vai dar cagada em volta, hein? Passou lá em cima agora. Vai passar, vai escorregar naquela pedra lá em cima. Aí em cima, agora vai pular aqui. Dali não é difícil não, pensei que ele fosse mais difícil.